Oi, gente! Hoje eu vou ensinar pra vocês a fazer uma receitinha com cola de isopor, detergente e água. Então, bora começar? Eu vou começar aqui despejando minha cola toda. Ela demora um pouco pra descer, que ela é mais grossinha, né? Uma cola mais grossinha. Isso vai demorar um pouco pra sair. Ó, tirando assim, gente, ó. A cola vai saindo aos poucos. Pro vídeo não ficar muito longo, eu vou deixar ela de pezinho aqui, descansando para descer a cola. Então, se você quer uma slime colorida, você coloca detergente colorido. Então, eu vou colocar aqui uma colher de detergente. Ó, vamos largar aqui. Ó. E vamos seguir aqui tirando o resto da cola que ainda tinha. Eu tô tirando aqui com calma. Essa cola tem que ter muita paciência, ela não tá saindo. Você tá quase terminando aqui, gente. Ó, ela tá quase saindo toda. Eu quero muito ainda o tamanho mais ou menos da quantidade de cola que eu tenho. Ó, gente. Assim. Vou rapar aqui o resto. Vou deixar aqui a cola. E vamos misturar. Com detergente, ó, gente. Tá assim, ó, tá dando uma endurecida. Já tá assim, ó. Tá endurecendo aos poucos. Ela tá grudando toda na colher, né? Mas tudo bem, né? Gente, ela tá ficando metálica. Mas tá linda. Então, né, vamos passar aqui, rapar tudo de cola, que é importante. Aqui, ó, gente, por enquanto ela tá assim, nessa consistência, ó. Ainda tá com uma consistência meio de slime, ó. Já tá desgrudando um pouco do pote. Então, gente, aqui, ó, ela tá meio grudenta ainda. Então, a gente vai colocar água bem aos poucos. Assim, bem aos pouquinhos mesmo, pra não ficar muito dura. E é a água que vai dar consistência pra slime. Ó, você vai tirar aqui um pouco da colher que tava grudando. Ó, gente, ela já tá bem grossinha. Ó, tirando assim aos poucos, ó, da colher. Porque ela tá toda grudada na colher. E, ó, vou seguir mexendo, ó, e desgrudando da colher, que ela tava toda grudada. Aí já tá numa consistência. Aqui, ó, ela tá bem boa, ó, já dá pra mexer. Mas vamos aqui deixar aqui